Boa noite, Brasil! Começa agora o nosso Sensacional. Eu amo tanto esse nosso encontro, sabia? Agora, olha, fazer esse programa junto com vocês é melhor ainda, não é? A minha plateia mais linda, banda BSH aqui com a gente. Tudo bem com vocês? Ah, muito bom estar aqui mais uma vez. Que delícia, obrigada. Vocês aqui com a gente mais uma vez, hein? Lindíssima, como sempre. Agora eu quero te perguntar, gente. Como que anda a sua vida financeira? Você é aquela pessoa que não resiste a uma promoção? Tô sabendo de tudo, não é? Então, ó, o programa de hoje é pra você. É pra você que adora abusar, que às vezes não se planeja muito, viu? A gente vai receber aqui um especialista que vai dar todas as dicas pra você fazer o seu dinheiro render ainda muito mais, viu? Mas antes, eu conversei com essa super atriz, muito talentosa, carismática. Gente, ela é um arraso, viu? Eu conversei com a Suzy Rego. Roda aí. Gente, tarde deliciosa, tarde mais do que gostosa, porque eu estou com essa super atriz talentosa e muito divertida, por sinal, que eu tava tempo querendo falar com ela e hoje ela tá aqui a tarde inteira pra mim. Olha como eu tô demais hoje, hein? Imagina. Suzy Rego, querida. Vou beijar a sua mão. Que delícia estar aqui com você, viu? Fico feliz. Muito obrigada pelo convite. Nossa, gente, o telespectador hoje ganhou uma super talentosa atriz com uma entrevista que tenho certeza vai ser muito legal, um bate-papo. E eu fiquei sabendo que desde os 3 anos de idade, você já era fã, você já gostava desse universo artístico, você era fã da Elke Maravilha, né? Amava. Aparecia na TV algum ser maravilhoso, diferente, colorido, travesti, eu já ficava louca, porque era Elke Maravilha que eu amava. Sandra Breia, que fazia umas... Sandri Miele e Beth Faria também, sempre descendo umas escadarias, aquelas mulheres glamurosas. Maria Alcina, que era um ser totalmente moderno, à frente do seu tempo, gente com muita arte no corpo, na voz, na música, na dança. O que eu classifico como pitoresco, até curioso, eu sou filha de um nordestino virginiano, militar da reserva, um homem que se educou dentro das Forças Armadas. Foi a Marinha que alfabetizou, que educou meu pai. Então, assim, tinha... Olha só que legal. Um perfil... quase que exato para ser alguém extremamente rígido, né? E talvez bastante resistente a qualquer tipo de manifestação artística. Não, sempre incentivaram muito. E como surgiu essa história de Miss e ser Miss, assim, conta? Bom, na frente do meu prédio tinha uma academia, que, onde eu praticava alongamento e tal, eu dançava, né? Tinha jazz, essas coisas. E os meninos de lá, enfim, começaram a falar, olha, vai ter concurso de Miss, você poderia participar, não sei o que. Eu falei, mas eu não sei se é meu perfil. Eu gosto de dançar, eu gosto da coisa artística, mas não sei. Mas me convenceram, eles fizeram um pool entre eles. Eu falei, gente, também não tem grana pra isso. Não, um vai dar o vestido, outro sapato, outra maquiagem, outra... E tá aquela bicharada toda. Mas aí eu venci o Miss Pernambuco, de 84. Então tinha uma nova etapa, né, que seria o Miss Brasil. A princípio, meu pai não queria deixar. Ele falou assim, olha, eu não quero isso não. Se você for, vá por sua conta. Mas 2 dias eu cheguei pra ele e falei, pai, olha, eu já tenho uma resposta pra você. Já que você falou, por mim não vai, mas vai por sua conta, eu vou pra minha conta. Ele... Uau, aí você foi. Sim. Você já tinha arrumado tudo, sapato, todo mundo te patrocinou pra participar do concurso? Todo mundo, fez as doações. Mas aí, na fase nacional, né, que a disputa do Miss Brasil, não tinha nada. Então, esses donos de loja, a Hernani e a Marina, fizeram um enxoval pra mim, sabe? Uhum. Meu pai disse, não conte comigo, eu não vou fazer nada. Daqui a pouco ele chega em casa com um jogo de mala. Ele falou, bom, bonitinho. Eu tenho que colaborar de algum jeito, já que vai mesmo. Ai, que fofo. Muito, né? Muito. Em 84, né? É, muito legal. Da Marina ser tão acessível, não, ele, né, percebeu o seguinte, o caminho estava sendo traçado. E você chegou ao segundo lugar no Miss Brasil. Sim, por um ponto. Por um ponto? Que era uma medida mais do quadril, né? Porque da Marta Rocha não foi por meio polegadas, sei lá o que é. O que eu chego a pensar, assim, é que o concurso foi no Palácio de Convenções do Anhembi, 5 mil pessoas, apresentado pelo Silvio Santos, com um show, com tudo coreografado pela Joyce, que esteja linda lá no céu coreografando. Enfim, então tinha algo que era um espetáculo aquilo, um espetáculo muito grande, então lotava com muitas torcidas. A maior torcida, sem dúvida, era São Paulo, mas por um momento é lógico, né? Eu
Chorei, claro, porque eu falei, eu nadei, nadei, morri na praia. Não, aí parece que você ligou pro seu pai chorando, não foi? O que, que ele falou? Que essa parte é engraçada, vai, conta do jeito que você contou pra produção que eu morri de rir. Terminando o concurso, e cada uma se chama pelo nome do estado. Então, era Pernambuco, era São Paulo, Rio de Janeiro e tal. E ela é fofa, Anelisa, ela veio e me abraça, Pernambuco, não chora, Pernambuco. Eu nem queria ganhar, eu, então por que você participa? E assim, parem de chorar, sem fazer a capa, eu não vou, vai, sim. Ah, é uma bobagem. E aí, eu tô com cara de choro na capa da revista, mas é ótimo. Enfim, eu falei, eu quero ligar, minha mãe estava lá no concurso, minha mãe foi lá. Sim, foi pra te prestigiar. Foi, foi. E aí, eu fui ligar pro meu pai, do orelhão do AMB, eu ligo pro meu pai a cobrar, meu pai, minha filha, como foi? Vou dar um gole, tá? Toma, até eu vou dar. Como foi, minha filha? Pai... Olha, pai, eu fiz 99, eu perdi por um ponto. Ele, perdeu? Eu perdi, pai, por um ponto. Segundo lugar, minha filha, pense numa vitória. Olha, tá bom demais. Eu, pai, mas eu perdi. Minha filha, erga as mãos pro céu. Porque tu ficar em segundo lugar, minha filha, dizer o que é. Vou lhe dizer a verdade. Tu és linda. De rosto. Porque de corpo, tu sempre foi muito mal feitinha. Seu pai falou... Obrigada, pai. Minha filha vai celebrar você. Você está com a vitória nas mãos. Oh, meu Deus, que bonitinho. Obrigada, viu, pai? Aí eu aí falei pra minha mãe, como foi? Ele disse que eu tinha que comemorar. E mamãe, sim. Está, olha, tá bom demais. Então, assim, mas é, essa pô, família sim. Tem a franqueza, minha filha. Ele não precisa ninguém pra detonar. Eles vão direto já. Nossa. Mas, enfim, é porque eu não imaginava. Eu sempre fui muito brincalhona, muito moleque. Eu levava bronca o tempo inteiro. Senta direito, Pernambuco. Pernambuco fica... senta com a coluna, coluna ereta. Fecha essas pernas, Pernambuco. Você parece um moleque, você é uma miss. Aí eu dizia, ai, no dia eu sou a miss. Deixa eu ser eu. Então, assim, eu acreditava muito nessa persona da Miss. Entendi. Mas, assim, não, tem um carinho imenso, um carinho imenso. Foi uma história linda. Eu imagino. Foi muito gostoso. Ô, Suzy, aí você acabou ficando em São Paulo, porque o bichinho te pegou ali, né? Pegou. Ali que foi que te pegou de vez, na né? Na hora que eu pisei aqui, eu falei, e aí você começou a ser convidado para um monte de coisa. Mesmo sendo em segundo lugar, você tinha a visibilidade, né? Eu tive um ano inteiro de trabalho como Miss Pernambuco. Você faz muitos trabalhos, muitos desfiles, muitos eventos. Verdade que as pessoas falavam assim, você tem que emagrecer, cobrava muito isso de você. Não só de mim, magra. De todo mundo. De todo, mundo. É, era assim, por mais que a modelo estivesse magra, existia essa... Eu não sei, eu acho que isso é uma maldade que se fazem com as meninas, entendeu? Por mais que estivesse magra, falariam pra você, ah, escuta, se não diminuir 5 quilos, não vai pegar a campanha. Eu tô no meu peso ideal, eu tô bem, eu tô... Não, não, não. Vocês comem tudo, vocês se empanturram de porcarias, vocês... Não, a pele, ah, não esse cabelo, então assim... Era sempre um tratamento bastante hostil. Só que, pra te falar a verdade, eu dizia, se eu tiver que pegar o trabalho, eu pego. Se for pra eu fazer, eu faço. Entendeu? Então você não se culpava, assim, essa coisa de fazer essas dietas? Não, fazia, você fazia, claro. Dieta, fazia. Porque você ficava em jejum, sem comer, fazia, essas coisas fazia todas? Loucuras, ficava em jejum. Chegou a tomar remédio pra emagrecer? Não, na época de modelo, não. Depois, sim. Você começou a fazer muitos comerciais também, né? É, aí eu comecei a ver que quem dos meus amigos, das minhas colegas que estavam se favorecendo, se dando melhor, era quem tentava ir pro Japão ou quem também partia pra publicidade. Porque aí você fechava contratos anuais, bem remunerados, dava uma... Conseguia dar uma respirada, né? Pra pagar seu aluguel, pagar suas contas, pagar suas despesas. E aí eu comecei a me aventurar também. E o comercial de TV que me deixou bastante conhecida, quem me chamou pra fazer o teste foi Lili Ferraz, maquiador, que até hoje é meu amigo. Jura que chamou pra você fazer o ele teste? Ele estava numa produtora aqui perto, na rua máximo. Estados Unidos. Ele disse, escuta... Tem um lançamento de um produto aqui. Eu tô aqui com pelo menos 50 Suzys, porque elas são todas de cabelo encaracolado, comprido. O teu jeito. E eu não entendo por que você não tá aqui. Olha só que massa. Aí eu ligo pra minha agência e falo, olha, tá tendo... Não era na Enzo Baroni, a Enzo Baroni, né, a produtora. Ah, não, mas assim, você não foi aprovada, pré-aprovada pelo cliente. Sim. Aí eu falei... Não, mas eu vou lá fazer o teste. Não, é aqui na sua ficha, tá assim, que não sabe dar texto. Eu falei, mas quem preencheu essa ficha? Eu sei dar texto.
Ah, falava que você não falava, não falava texto. É. Não. Então, assim, não, aqui pela agência você não está, porque não foi aprovado. Eu falei, ok. Eu peguei o meu bom ônibus, baixei aqui. Baixou na... E falei com o produtor, ele falou, você não tá na minha lista. Eu falei, mas eu posso fazer? Ele falou, pode fazer. E aí, ok, saí bem, peguei meu dinheirinho, meu cachê teste. Teste, ótimo, esses cachê teste salvavam o dia, né? Belíssima, abracei Lili até nunca. E ele disse, minha amiga, eu quero que seja você também, mas tem outras meninas muito boas. Mais testes com mais 200 meninas no Rio de Janeiro. Uau, e teve aqui... E eu fui chamada. Pro Rio, fiz o teste, liguei. Lili, é meu. Voltamos para mais testes aqui em São Paulo, onde ficou uma Suzy loura, lembra? Uma menina loura e eu. Aí eu cheguei, ela falou, legal, né? Eu falei, super legal, só para te avisar, sem ofensa, esse filme é meu, ela fez. Eu sei. Então, beleza. Incomodada ficava a sua avó. Ficava úmida, insegura, menstruação era um desconforto. Aí veio a nossa geração, que ficava incomodada do mesmo jeitinho. E foi nessa época que você namorava o César, Paulo... Paulo César Grande. Grande. Foi nessa época. Que ele era ator, né? É, ator. Na época, ator. É. E aí você começou, aí você já tava dominando essa coisa dos comerciais, de fazer os textos. Ah, eu amava. E aí você chamou na época pra fazer um teste, não foi? Não, mas sempre que ele estava em cartaz com alguma peça ou em gravação, eu pedia pra ir. Eu pedia pra ir, ele me levava, eu pedia pra passar os textos dele com ele, então eu comecei a me familiarizar. Ah, então é assim. Então, assim, ele realmente foi um grande aliado, foi uma pessoa... Ele começou a te ensinar mesmo, assim, faz ele, assim, ele faz não, assim. Ele não achava que eu me interessasse tanto, achava, nossa, mas aquilo é tão cansativo. Eu acho aquilo tudo maravilhoso, pra mim é aula. Então eu ia, ficava vendo a gravação, prestava atenção na técnica, nos atores, no diretor. Aquilo ficava assim, nossa, eu ganhei um bilhete dourado. Eu comecei a perceber que eu tava na minha praia, tava no meu mundo. Então, eu comecei a me inteirar, assim, como é que eram os testes, como é que faziam. Agora, numa vez, em um jantar, eu estava com ele e chegou um senhor maravilhoso que sentou conosco, conversamos. Para mim, era amigo do Paulo, que era outro Paulo. Ótimo e tal, e eu sou muito falante, como vocês podem perceber. Tô adorando, adoro. E eu deixo falar. Você é ótimo. Eu deixo falar. Verdade, muito generosa. Muito generosa, eu quero saber da história. Obrigada. E eu conversando, eu realmente não sabia quem era, um amigo que tá na nossa mesa. Então eles falavam, davam uma opinião deles, eu dizia, eu discordo, não é assim, não creio que só seja dessa forma. Eu me posiciono, sempre. E sem intriga, sem briga, sem bater boca. Mas eu falo, mas existe um outro ponto de vista que deve ser considerado. Nada é tão absoluto assim. E ele, que essa menina, né? Pentelha. É, caramba, menina. E aí ele falou assim, você é atriz? Eu falei, sim. Passados uns dias, eu recebi um telefonema para fazer um teste. Aqui em São Paulo. Nos estúdios que tem no centro da cidade. Eu estava entre dois desfiles conceituais. Eram os desfiles que tinham uns cabelos e umas maquiagens e uma coisa. Bem over, assim, bem completamente. Cheguei. Era conceitual. Era pela manhã e o outro pela tarde. E o horário do teste era bem entre uma coisa e outra. E eu avisei para eles. Eu falei, só tem uma questão. Vou chegar montada. Mas não é montada. É assim, um raio verde no meio do rosto. Tipo uma mistura de Garota do Fantástico? Gente, era uma coisa bizarra. Porque eu chego lá, na Praça Marechal, tinha um... 38 atores de teatro sentados no chão e chega assim, um ET, um negócio espetado e até, meu Deus do céu, como é que era o nome dele? Eu vou lembrar o nome do diretor que estava lá, ele falou, eu não posso fazer com você assim. Eu falei, bom, eu vim para fazer, eu não posso tirar, porque vocês não vão me pagar. Eu não tenho que ter medo da minha liberdade. Você aí hoje é uma história. Você bem destemido, assim, falando tudo isso. Sim, porque assim, as pessoas rindo e meio que... Pô, deve estar constrangedor pra você. Pra mim, não. Eu tô trabalhando. Só não te contei o detalhe que depois que nós saímos do jantar, o meu namorado da época falou assim, você viu como é que você falou com o Paulo? Eu falei, ué, mas vocês estavam conversando. Ele falou, não, mas é o Paulo Biratã, diretor-geral da Rede Globo. E eu, nossa, agora... Agora aí, ferrou tudo. Eu falei, mas ele foi tão legal, ele foi tão disponível também. Eu não estava na sala de reunião dele, eu estava num restaurante. Então, né, pelo menos ele sabe que eu sou uma pessoa que tem opinião. E aí, o Paulo Biratã me chamou na sala dele. Aí disse, quer saber como foi seu teste? Eu falei, quero. Ele falou, horrível! Ai, meu Deus!
coisa. O que, que você tava fantasiada? Eu falei, é aquilo do desfile e tal. Ele falou, tá, mas você não foi aprovada pelo seu teste. Você foi aprovada por esse comercial que te deixou extremamente conhecida e carismática e tal. E pelo nosso jantar. Então, o Paulo, né? Meu namorado da época. Foi uma pessoa importante, claro, assim, pra você, eu sou muito grata, né? A ele, sou muito grata. E vocês não pensaram em casar? Pensamos, nós somos noivos, fomos noivos. Vocês foram noivos? É, nós ficamos juntos 5 anos. Uau! E ele queria que eu queria casar, e que eu usasse o sobrenome dele. Eu falei, bom, eu já tenho um sobrenome de piada, que é Rego. Agora você, Madame Rego Grande? É isso? Mas é o meu nome, eu falei, sim. Eu fico com o seu grande e você não fica com o meu Rego. Né? É, não, e era assim, eu falei, e outra, tem que botar acento no meu Rego. Porque, eu tenho acento circunflexo. E é engraçado, não, você não quer usar rago, rigo, rugo? Eu falei, sabe por quê? Parece que eu tenho vergonha. Olha, e eu não tenho, as pessoas são coelhos, são madeiras, são pereiras, são... Deixa meu rego em paz. A Suzy Rego é uma entidade que trabalha pra mim, eu adoro ela. Deixa ela. A Suzy, tá daqui a pouco, a Suzy daqui a pouco prende o cabelo, pega o bom metrô, vai pra casa, mas... Entendeu? Não, falando em metrô, uma vez saiu uma foto sua, de ônibus. É. Gente, que grande loucura coisa. É isso? Sou uma cidadã, pagadora de impostos, tenho meu bilhete único, não posso usar um ônibus. Entendeu? Porque isso é o seguinte, é uma glamourização equivocada. Uhum. Equivocada. Nós todos temos que ir ao toalete, nós todos temos que pagar o nosso plano de saúde, né? Enfim, quem consegue, nós todos temos que cuidar dos filhos, nós todos temos que saber que nós somos humanos. É só aqui e que é essa loucura, lá e fora é não é. É engraçado quando alguém, tipo, lá fora vai... Por exemplo, de andar de metrô, essas coisas, é super chique, né? Aposta tipo, aquilo, tudo, né? Manda, posta como se fosse um grande evento. E aí você anda, gosta de andar de busão e tem um Monza poçante, o seu poçante. Monza é minha paixão. Monza é minha paixão. Foi do meu sogro. Uma dessas vezes, né? Na nossa trajetória, você tem uma série de eventos e um deles que costuma acontecer na vida artística é quebrar financeiramente. Isso acontece. Você quebrou as pernas? Várias vezes. Não uma vez só. O meu chefe na época, o meu diretor, que também tá no céu, Sachinha, sonhei com você hoje. Uau. É, fofinho. E aí, assim, ele falou, pô, e aí o carro parado? Eu falei, porque eu não posso nem encher o tanque. Ele falava, eu até posso te emprestar, só que isso vai continuar. Vai virando. Elimina é o problema. É. Então, ok. E ele esteve aqui em São Paulo, morava sempre entre Rio e São Paulo. Esteve em São Paulo, eu falei, olha, o meu sogro, pai do Fernando, meu marido, tem um Monza, ele tá vendendo esse Monza. E ele falou, vou dar uma olhada. Ele foi, deu uma volta com o carro, me ligou e falou, você vai comprar o Monza do teu sogro? Eu falei, não, eu falei pra você. Ele falou, não, você, o carro está maravilhoso. Você vai ter o Monza. E é o Monza, meu companheiro até hoje. Que ano que é o Monza? 95. Não é tão velho, não. 20, não paga mais IPVA. Nem sei quem é que tá se achando mais belíssimo. Sou eu ou esse Monza, hein? Fala a verdade, esse Monzinha. Belíssimo, meu Monza. Eu amo. E como que você conheceu o Fernando? O Fernando também é ator, o Fernando é mímico, então ele é da minha turma, né? Então estamos sempre nos encontrando em peças e tal. Uma das vezes eu era contratada do SBT e tinha um produto que chamava Teletemas. Então eram especiais de um episódio só, com elencos dos mais variados, tanto de contratados do SBT como atores de fora. E foi nessa que eu conheci o Fernando. Eu já tinha ouvido falar dele como mímico, porque ele exime o mímico. E talentoso. Esse relacionamento gerou os seus dois gêmeos, né? Marco e Máximo. Aí foi a nossa melhor produção, né? Sem dúvida. Você foi mãe aos 40 anos, 42, né? 42, menino. 42. Do segundo tempo. Do segundo tempo. Mas assim, eu fui adiando. Sobre essa novela. É que você fez muita coisa, né, Suzy? Em 30 anos fiz muita coisa. É. E assim, eu tinha certeza que eu seria família com o Fernando. Né? E assim, fazer o tratamento pra você foi difícil? Quando você fez tratamento pra engravidar, fiz, né? Fiz, eu achei que eu tava maravilhosa, que tava tudo certo, tudo lindo. E aí o médico disse, olha, que você é uma mocinha de 41 anos, então os óvulos têm essa idade. Para os meninos, não. Os meninos, eles podem ser pais, 80, 90 e tal, porque o espermatozoide funciona de outra forma. Mas para as meninas... É de outra forma. Entendeu? Então, assim, esse time faz gol? Faz. Mas pode ter que treinar mais. Pode ter que faz um número menor de gol. Ou demora mais para ganhar um jogo.
Então, o que nós temos que fazer, vamos turbinar e vamos torcer. Eu falei, querido, é assim, mãe, eu sou. Se vai ser feito, gerado, comprado, alugado, subtraído, adotado. Isso, entendeu? Uh-huh. Isso é só um detalhe. Uh-huh. Já aqui já temos uma família. Ele falou, se a sua mente pensa assim... Vai dar super certo. Claro. Foco, foco. Porque é dessa forma que... Capricha no jato pro negócio dar certo, embora, né? Bora, menina, as pernas pra cima, o negócio todo... Ah, você colocou a perna pra cima? Eu também já coloquei já. Ué, mas o médico falou, perna pra cima... Tipo, bananeira assim, né? É, fica, eu fiz também assim, também, assim, sabia? Você vai ver que beleza, beleza. Aí, assim, a primeira vez não deu... Aí a segunda vez não deu, aí o Fernando falou assim, Su, sabe o que tá acontecendo? Eu nunca te vi triste. Você ficou triste. Eu falei, fiquei triste. Ele falou, ficou, você tá frustrada, triste e tal. Chega, para isso, vamos parar, vamos parar. Vamos fazer uma loucura. Olha ele, taurino, hein? Fazer uma loucura. Aí ele me levou pra viajar. E quanto mais você relaxada fica, mais fácil as coisas. Aí eu falei pra ele, ah, vamos pra mais uma tentativa, vamos, não sei o que. Aí eu tinha parado já um pouco as medicações, né? Você tem que tomar os hormônios e tal. Vamos pra mais uma tentativa. Aí chegou o resultado... Eu comecei a olhar, Ah, não, passei o dia inteiro ali na internet pra ver. Aí não tinha. Uma hora teve, eu comecei a ver uns números, eu falei... Eu não sei se isso aí é bom. Eu não sei, o Fernando tinha dado um cochilo. Uhum. E eu fui falar com ele, mas eu ou choro ou falo. Ah, ou choro ou falo? Não, porque trava, então não consigo. Ele falava, eu sei, amor, tudo bem. Amor... Você já tá fazendo mica já, hein? Tô fazendo micagem. Aí eu falava pra ele... E eu não conseguia falar pra ele. Uh-huh. E ele já tava me consolando. E eu falei, acho que deu certo. Acho que o quê? Que deu certo. Ele, pulamos. Ele falou, liga pra médica que esse número tem mais de um. Eu falei... Ai, para, calma, liga pra ela. E eu, olha, o Fernando tá aqui perguntando se esse número, ela falou, Suzy, é assim, acabou de fazer o teste, comemorem, fiquem felizes. E ele assim, é mais de um, ela falou, vou dizer pra todo mundo que eu nunca falei isso pra vocês, é mais de um. E como que foi pra você, assim, gerar, foi um processo, pra você foi tranquilo, sentiu enjoo, essas nada, coisas? Nada, tranquilo. Um azogue, adorava tudo, Fernando colocava... música em cima do barrigão, colocava o celular com música, ele chutava igual uns loucos, não tive nada, não tive problema pra respirar, não tive absolutamente... Fazer repouso, essas coisas, imagina, nada? Imagina, assim, às vezes eu sou muito agitada, às vezes falavam, ai, dá uma deitadinha e tal, e aí o meu médico, Malcolm Montgomery, falou, Su, é o seguinte, só pra não bater no volante e tal, não sei o quê, eu vou pedir pra você parar, dar uma parada com o Monza e parar a hidroginástica. Eu falei, pô, mas eu tô tão feliz... falou, mas é assim, né? Você tá com 42, a gravidade começa, entendeu? Então eles podem antecipar, aí, ok. Aí você deu uma paradinha. Deu uma paradinha, uhum. 3 dias, liguei e falei, é o seguinte, eu não vou ficar igual uma pessoa dodói. Gravidez não é doença? Não, o que é isso? Ele falou, Su, é que... Falei, amor, se antecipar, antecipou, você tá aí. E eu queria levar a termo, eu queria levar até o fim. Você queria parto normal? Queria, aí meu médico, tá, esquece, tá maluca? Não, ele não quis parto normal? Não, meu filho, o Máximo estava sentado na saída, sentado. Ah. O outro atravessado. Ele falou... Uau! Eu falei, você não quer fazer natural porque você quer viajar para o Rio no final de semana e você não quer que eu tenha trabalho de parto. Ele disse, para, Su, eles estão prontos, vamos marcar? Eu, não, eles vão nascer em agosto de leão. E falei, pessoal, olha, já que vai fazer cesárea, vê se não demora muito... Porque eu fico com muita fome, assim, 1h30, 2 da tarde. Ai, você é das minhas. Eu fui antes, onde parei, eu fui pro restaurante comer uma canja, tava morrendo de fome. Mas então, menina, mas não me deixaram, né? Marcaram e tal, então naquele jejum. Foi tudo lindo. Deram uma festa no quarto ao lado. Os parentes, os amigos, as pessoas. E você ficou lá no... Gente! Eu levantei e fui. Você foi? Eu fui! Aí me tiraram de lá da festa. Vem fazer o quê aqui? Eu falei, ué, mas tá tendo uma festa. Não, você não pode nem falar, nem comer, nem beber, nem nada. Eu falei, Gima, eu tô ótima. Aí o médico, a morfina. Vai, querida, vamos. Volta. E fiquei. E o perrengue com gêmeos, assim, pra amamentar? Porque a gente tem um sono lasqueiro, né? Porque vai acumulando, a gente fica meio retardada. De tanto sono que vai... Quem teve crise de privação foi o Fernando. Porque o Fernando, ele é mais mãe que eu... Tô falando isso como um elogio, ele é um excelente pai, mas ele... Quer fazer tudo? Estudou tudo, ele é gêmeo, amor, é só ele que sabe coisa de gêmeo. Não,
veja bem, quem você amamentou? Ah, meu Deus, agora quem eu amamentei? Ele falou, tá vendo? Eu fiz uma... Ele fez uma... Planilha? Uma fichinha. Dani, ele não exigiu uma poltrona do papai no quarto dos gêmeos? Eu falei, amor, a poltrona é pra mamãe, porque coloca um travesseiro aqui em forma de C ou U. É tipo uma lua, né? É, e coloca os bichinhos e vai amamentando. Então, pra descansar. Ele falou, sei, mas eu ajusto um bebê em você. Que ele que fazia, ele sabia fazer a pega da mama. Maravilhosa. Eu ajusto o bebê e você. Um bebê mama num peito, o outro mama no outro. Você fica com um monte de sede, eu trago água, eu te dou água. E eu? Quem é que me paparica? Eu falei, sim, você quer o quê? Eu quero uma poltrona do papai. Poltrona do papai, a dele reclinável com o pé, eu procurava, ele não tava no quarto. Ele tava no quarto dos gêmeos. O que você tá fazendo? Assistindo. Vamos fazer uma brincadeira? Aí vamos. É a brincadeira dos vídeos. Suzy Rego fora das novelas. Porque é o seguinte, a gente sabe que você trabalha, aquela loucura toda, mas tem uns vídeos que são muito engraçados. A gente quer comentar, quero que você comente. Meus vídeos? Os seus vídeos. Ah, tem um que é muito engraçado. Vamos primeiro aí. Que é que aí você vai eliminar a metade... Desafio de última hora. De 40 sapatos. 50%. É. 40 pares de calçados. Vou ficar só com 20. Verdade. Né? Pra começar, tá bom, né? Não precisa também chocar tanto. Vou mostrar. Olha aqui, presta atenção. Aqui. Aqui. Pra que isso, pra que menina? Uma pessoa precisa de 7 que... pares de chinelo? Olha lá, dá pra ver a bagunça da casa. Aí é um outro desafio. Eu tava começando a organizar minha mudança. Sapatos, sandálias. Não, imagina. Tênis, sapatilhas. Desnecessário, desnecessário. Uma coisa é alguém que, você como apresentadora, que tem um figurino enorme e tal, e é tão bacana, porque é formadora de opinião, então um dia usa uma tendência, uma outra coisa, mas isso é um trabalho. Agora, eu acho inconcebível eu olhar coisas que eu não uso, e aquelas coisas lá, e outras pessoas podem usar. Isso é fazer um limpa, né? Nossa, você fala... 28 calças jeans. Que? Então, assim, tá. Ok, porque eu amo. Então fica com 2. E vê se durante um ano usou, né? E vai despachando. Ah, eu tô dadeira, eu tô dadeira. Dadeira. Demorou mais de um mês. Gosta de dar. Ah, tem que dar, porque você recebe muito. Você tá feliz assim, é o que importa. Eu sou muito mutante, super mutante, Dani. Tem hora que eu quero louro ou azul, tem hora que eu quero bronzeada, pele mais clara. Tem hora que eu falo, ai, deixa também, por favor, um pouco de liberdade. Sabe, o que eu digo é o seguinte, eu preciso estar com mente sã e corpo são. Agora é uma foto. Ai, essa foto eu lembrei quando eu era do apartamento da agência, gente. Menina, você vê, não é um leonino? Nossa, e aí eu fazia isso. Agora, gente, é leonino igual. E foi eu. Um protesto, ele conclamou as pessoas e disse, a geladeira é enorme, e eu quero um espaço exclusivo, meu. E tá escrito coisas do Marco, né? As coisinhas dele. E tem, até hoje, ele tem aquele espacinho. Aquele chocolatinho dele, a coisinha que dele. Que não pode ninguém tocar ali. Mas de vez em quando ele vê que um rato passou por ali e falou, quem pegou o meu chocolate que tava aqui? Eu falei, não, olhe pra mim. Deve ter sido o papai que é um chocolate. O próximo vídeo, deixa eu ver. Ai, meu Deus. É domingão. Esse é o inteiro. Louca! E aí, tô louca, tô de folga, não gravo. Eu. Feliz com o meu poder de convicção. Ai. Gente, e daí isso? Tô louca, posso? O que é? Domingão. Eu ia falar pra vocês que assim, bom domingo. Esqueci. Você vê? É mentira. Eu sou uma atriz e eu quero dizer pra vocês o seguinte. Deixe de acreditar em tudo que você vê na internet. Viu? A internet é um palco perfeito pra mentira, pra boato. Então procure saber, certifique-se, comprove, pesquise. Aí o outro, adorei, super criativo, falou, não, vamos mutilar o vídeo dela e jogar em toda a rede, que ela tava completamente louca. Olha que absurdo, né? Mas aí eu penso assim, até nisso foi bom, porque a repercussão que teve foi tão grande, porque tantas pessoas acreditaram. A Sônia Abrão ficou a tarde inteira falando. Então, eu tava num voo, quando eu desci, vieram falar comigo. Disse, olha, você tá no, na Record, no
Balanço Geral, na hora da Venenosa, você tá na Sônia Abrão, você tá... Eu falei, ah, então me conta o que, que eu fiz. Uhum. E era isso. O meu WhatsApp ficou enlouquecido com pessoas altamente preocupadas. Aí eu falei, bom, quem me conhece sabe que aquela possibilidade era... Não tem veracidade nenhuma nisso, né? Era nula. Mas, para algumas pessoas, eu vou agradecer. Então, talvez eu esteja na profissão certa, porque... Não, mas tá muito bom, Alice. Tá bem doidona no começo, né? Nossa, assim, muito louca. Você vê? E não, eu não tenho a menor intimidade com drogas. Nada, nada, sou contra. Como você te falou, eu não julgo absolutamente ninguém, mas sou contra, sim. Deixa eu te falar. Agora tem um momento aqui no Sensacional que a gente sempre manda umas mensagens para os nossos, nossos entrevistados. Umas mensagens lindas. Eu sou daquelas que chora, é pra chorar, né? Eu te amo tanto, com tanto orgulho de você, minha Suzy. Você é tudo na minha vida. Eu te amo, te amo, te amo. Seja muito feliz. Tenha muito sucesso aí na sua vida, né? Em tudo. Viu? E conte sempre comigo, meu amor. Eu sei. Falar da Suzy Rego é um prazer que já me faz abrir um sorriso, assim. Porque a Suzy é alegria pura. Porque ela é... Eu até me emociono, mas ela é uma pessoa que traz pra gente paz de espírito. Que bom. Com isso, a gente não precisa mais de nada, né, Suzy? O resto a gente vai atrás. Você é um irmão. Um beijo enorme. Te amo. Te amo. Oi, Suzy. Oi, Dani. Tudo bem? O que eu tenho pra falar pra Suzy... É que ela é uma mulher maravilhosa, um coração gigante, um talentosíssima. E só tenho a dizer que a Suzy é uma mulher incrível, super inteligente, é super comprometida com a carreira. E que só me fez ter mais admiração por ela. Minha parceira. Suzy Rego. Ei, Maria Cândida. Putz, é tão fácil falar de você. Porque você é simplesmente demais. Belíssima, belíssima, linda, maravilhosa mulher. Inteligente. Ah, e não obrigada, é só a inteligência Maria. Do um mais um igual a dois, não. Ela é inteligente emocionalmente. Muito sempre obrigada. Te vi muito com obrigada, posturas namastê. Positivas, inteligentes mesmo, sabe? De renovação. E é isso que eu mais te admiro. Muito. A Suzy trata todas Martiniano. As pessoas e todos esses quesitos de uma lindo. Mulher... As crianças, o marido, os amigos. Ih, vocês escolheram o trabalho, pedras preciosas. O mesmo caráter. A Suzy é uma pessoa íntegra. Obrigada. Eu sou apaixonado por ela. Eu tenho um amor, um carinho que. Também muito. Sei lá, transcende qualquer coisa. Também, meu irmão Chico. Oi, amor. Amore. É, bom. Com tantos momentos, tantas emoções. São 14 anos já juntos. Ai, que lindo. E vivendo juntos, convivendo. E... Ah, o que eu sempre destaco foi a nossa viagem para a Itália. Um momento que sempre tira graça é quando a gente andando numa, uma calçada muito, muito fininha, a Suzy quase tropeçava e tal, e me segurava, me apertava, resolvi andar na frente dela. E nesse momento, eu tomei um escorregão muito grande, caí no chão, e ela não pode ver escorregão na frente dela, que ela rola de rir, né, amor? Te amo, Moreninho. Sempre insieme. Somos um time. Ele no chão. Oi, mãe, eu te amo. Ah, meu Deus. E eu queria falar sobre os melhores momentos que eu tive com você. E agora, quando a gente tá grande, a mamãe faz umas piadas pra gente e a gente dá muitas gargalhadas. É muito bom. É muito bom. Deus, obrigada a vocês. Que coisa mais que não é demais. Ai, muito emocionante. Que lindo, que fofinho. Meu Deus, agora que estamos grandes. Ai, que fofa. E Máximo não quis falar nada. Low profile, deixou o marco, né? Bonitinho. Ai, vai falar olha, um pouquinho. Turminha. Ai, que delícia. Ai, que coisa boa. Muito obrigada. Ai, Suzy, a gente tô, que agradece. Tô mexida, muito mexida, no melhor sentido. É sempre muito especial. É isso, assim, eu me empenho pra isso, assim, eu acho que eu posso tornar um ambiente melhor, um lugar melhor, a minha casa melhor, meu trabalho melhor. E eu te falei, eu faço esse exercício, sabe? Às vezes eu percebo que tem uma energia um pouco nebulosa e eu quero dissipar. E é isso aí. Porque a vivência já é uma coisa bastante elaborada, estar vivo. É sim, um desafio, sim. Né? Imenso, grandioso, ainda mais nesse país, com tantas dificuldades.
com essa profissão que eu abracei, que eu escolhi, que eu amo tanto. Então, acho que eu tenho que dar valor a pessoas. Cada uma dessas almas que estão aqui são pessoas com histórias, com famílias, com desafios. Então, antes de mais nada, respeito. E segundo, que eu digo para o Marco e para o Máximo, educação. E aí, se você quiser e que você puder, ilumine o dia de alguém. Eu falo, se isso é chato, então eu sou chata. Não nada, assim. Você é uma doida varrida que a gente adorou. Foi bom demais. O Deus em mim, saúde, o Deus em você. Namastê. Namastê, linda. Você que... Adorei. Suzy, palmas pra Suzy. Pra nós, pra nós, pra nós. Demais, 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 Suzy Rego. Lindona, um super beijo pra você. Que tarde deliciosa. O que é o rico essa mulher? Ela tem um senso de humor assim, ela inacreditável, é né? Ela é a melhor. É a sua melhor amiga, né? Minha melhor amiga. Jura? Amiga Jura, de casa, dos filhos brincarem juntos, da gente viajar juntas. A gente já teve um programa com outras parceiras, que era a Maria Cândida, a Mônica Carvalho e Solange Frazão. Um programa sobre mães. Ah, é verdade. Você... Porque eu tenho três, ela tem os gêmeos e nós somos amicíssimos. Mas é um amor que não tem, a gente não consegue mensurar. Mensurar, né? Querida, seja bem-vinda aqui no Sensacional, viu, obrigada, Vanessa? É um prazer revê-la. Você tá linda como você, sempre. Você, maravilhosa. E aí, galera? A gente tá aqui com a presença também da Carol Narizinho, que é blogueira. Sempre tá aqui com a gente também, né, lindona? Seja Olá, bem-vinda mais uma noite. Vez. Obrigada. Obrigada pelo convite. Muito feliz de estar aqui novamente. Ricardo Melo, aqui faz um sucesso sensacional, que entende tudo de finanças. Você tá com a vida meio apertada aí, tá querendo, né, aumentar a sua renda. Que tal ficar aqui ligadinho com a gente? Porque ele sabe de tudo, vai dar as melhores dicas pra gente, né, Ricardo? Ah, com certeza. Alegria enorme poder retornar ao programa. Eu acho que se o pessoal ficar até o final, eles não vão se arrepender, não. Não vai mesmo, né? Ah, não vão, não. Falar que vai ficar rico, todo mundo fica, né? Fica. Sula Miranda, lindona, mais uma vez aqui no Sensacional. Que bom, sempre é muito bom estar aqui, reencontrar as amigas, minha amiga Vanessa e todo mundo, né? E hoje o papo vai ser bom, né? Não vai ser bom? Ah, eu acho ótimo aprender sobre finanças, né? Show de bola. Débora Albuquerque, minha parente, você é Albuquerque parente, também? Como eu tô fina, né? Parente. Atriz maravilhosa. Obrigada. Seja bem-vinda aqui no Sensacional também. Sensacional estar aqui com você, viu? Ai, que bom, que bom. As Albuquerques. Ô, Sula. Quero já perguntar pra você, você é gastona, gosta de comprar, aquela coisa que todo dia tem que comprar alguma coisinha? Como que é a sua relação, assim, com as compras? Não, eu sou tranquila com isso. Eu pelo contrário, eu até tenho umas coisas assim... Agora eu tô numa fase do desapego. Por que você quer desapegar do tamanho, da roupa, de tudo, assim? Por quê? Você viu que não... Não, porque eu acho que são fases da vida, né? Por exemplo, meu filho hoje não mora mais comigo. E aí você vai vendo aquele monte de aquele espaço grande, aquele monte de coisa. Principalmente, são 33 anos de carreira. Então, pensa. Ai, imagina teus programas de TV. Tinha todos os VHS ainda, tudo guardado. Aquela aí coleção vai... de chapéu, você desfez tudo? Daquelas do roupa do show, tudo? Quase tudo. Mas... Jura? Então, assim, eu agora tô fazendo... Não tô numa de comprar, eu tô numa de vender. Olha só, olha, tem que ter muita força de vontade, né, Carol? Carol, você que é blogueira, ganha muita coisa. Você é consumista, você gosta de comprar. Porque além de ganhar, você deve também ter vontade de comprar, né? De fazer as suas arruaças, assim, de gastar um pouquinho, né? Sim, eu ganho muita coisa, mas sempre tem aquela coisinha diferente que a gente quer comprar. Eu tento segurar, já fui muito gastadeira, já... Fiz, assim, de gastar muito, mas hoje em dia eu tento segurar, tento me controlar mais, porque acabo ganhando muitas coisas. Mas sempre tem uma coisinha ou outra que tá na moda, que ainda não ganhei, então eu vou lá e compro. Pra estar sempre atualizada também, né? E você, Vanessa, é compulsiva? Eu já fui, mas hoje eu penso muito nas crianças, né? Então, antes de comprar ou pensar em alguma coisa pra mim, só que eu também ganho muita coisa pras crianças. E eu tô igual a Sula também, eu tô... Desapego total também, vendendo? Eu tinha, mas você eu tá tinha, com a maquininha que nem... também do cartão pra vender? Não. Eu dou, sabia? Todo mundo ensinar fala assim, pra ela como é que mexe na maquininha. Menina, todo mundo fala assim, Vanessa, para de ser boba, você fica dando as coisas pros outros. Eu falo, vou fazer o quê? Mas tá novo. Eu falei, eu não vou usar de novo, já queimei o vestido, porque já queimei essa roupa, já usei em tal show e tal. E eu gosto muito de peruca. Hoje eu tô com uma peruca que eu ganhei das minhas amigas que foram pra Nova York e eu tinha 57 perucas. E aí eu consegui já mandar algumas perucas embora. Mas 57? Só que aí eu voltei a semana passada de Orlando com mais cinco. Mais cinco peruca?
a mulher da peruca, gente. Não, a, não. Uau. Só que, e eu amo perfume. Aí teve uma vez que eu fui pro Japão e parei em Londres. Eu trouxe 22. Não, você é muito consumista. Aí, óculos, eu falei, eu vou levar 20. Meu Deus. Ô, Débora, você viu? 20 óculos, não sei quantos então, pares, não sei do que. Você é viciada em sapato, é isso? Eu sou. Eu tenho mais de 300 pares. Ah, lá, ganhou. Sim, muitos eu ganho. Eu não vou negar que muitos a gente ganha, mas muitos eu compro mesmo. Eu brigo com o marido, dá algum probleminha no trabalho, eu desconto em compras. É muita emoção nas compras, né? A gente não pensa muito com a cabeça, né? Não. A gente pensa com os olhos só, né? Com o olho olhos, brilha, aquela coisa, certeza. Tudo, mas o cérebro não funciona nesse momento, né? E com o coração indo por cima, né? Porque eu tô me divertindo aqui com cada depoimento, porque assim, é interessante. A compra, Dani, na realidade, ela te traz um benefício além daquele benefício habitual, que é o prazer de comprar imediato. Pode ser exatamente isso, uma compensação emocional que está te faltando no relacionamento, uma sensação de autoestima, de autoafirmação, né? Se eu posso comprar, às vezes eu não consigo resolver alguns problemas da minha vida, né? Mas eu consigo comprar esse óculos bacana, o perfume, ou a roupa, o sapato. E é interessante ver uma coisa que a Sula falou, que é muito legal mesmo, de que, de acordo com cada momento da vida, o ato de comprar de maneira mais compulsiva ou não, tem um significado. Às vezes você pode estar na fase mais minimalista, que é essa coisa de tô desapegando, né? Toma, né? Não quero. Porque isso me traz mais paz hoje. E pode ter uma fase que você sente a necessidade de se reinventar. De comprar tudo de novo. E de comprar tudo de novo. Por isso que é importante o pessoal de casa e a gente mesmo, né? Se perguntar, o que é que essa compra quer dizer? Você sabe que a gente vai mostrar agora um depoimento, né? De algumas pessoas que perderam completamente o controle dos seus gastos e precisaram procurar ajuda. Olha só, roda aí. Eu sou Adriana, tenho 44 anos e sou membro do DA. Eu sou Kelly, tenho 61 anos e frequento o DA. Olá, eu sou a Vanessa, tenho 26 anos e sou membro de Devedores Anônimos. DA é uma irmandade de Devedores Anônimos. O DA foi indicado pela minha terapeuta. Ele é gratuito, né? No começo eu fui muito resistente, mas depois que eu frequentei algumas reuniões eu entendi o contexto. Procurei a psicóloga porque eu fazia compras e ficava extremamente ansiosa porque eu não conseguia pagar. Eu comprava coisas grandes, eu fechava negócios, como comprar apartamentos na planta, para depois estar pagando, mas ficar trabalhando, aí vinha banco, vinha agiota, comprar carros. Porque a minha crença de criança que era assim, não, eu posso comprar e dividir. Nunca contei para minha família, nunca contei para meu ex-namorado, eu tinha um relacionamento de 5 anos. E eles descobriram, porque eu comecei a pedir empréstimo para todo mundo, inclusive quem eu não conhecia. Eu percebi quando eu estava precisando de ajuda, quando eu entrei em depressão. Quando eu estive no fundo do poço mesmo, porque eu estava prejudicando minha família, eu sempre, lá eu mentia, porque eu comprava e eu tinha que pagar. Eu não aceitava uma doença. E como tinha muita gente me pressionando, eu tentei o suicídio, fiquei internada uma semana. A pior situação foi em 2014, que eu estava tinha comprado 3 apartamentos na planta e eu estava em vista devendo para 2 bancos, devendo para agiotas, devendo o carro que eu tinha comprado financiado, a empresa, e assim mesmo peguei dinheiro emprestado de família, né? Eu tirar da boca dos meus filhos, dos meus familiares, para pegar e chegar e pagar para banco, agiota na minha porta. Eu tive no começo muito problema para assumir isso. A gente chama no programa de recuperação isso é uma negação. Mas depois, frequentando as reuniões, entendendo como funciona essa recuperação, hoje eu aceito e assumo que eu sou uma devedora compulsiva. A doença tá aqui, né? Ela não tem cura, tem tratamento. Então é o que a gente sempre fala na sala, a doença tá em você, tá intacta, então você tem que ficar em alerta. O DA disponibiliza um atendimento telefônico 24 horas, também gratuito. Depois que eu tentei o suicídio, hoje eu consigo ver que sem o Devedores Anônimos na minha vida, não sei nem o que seria. De verdade, eu renasci a partir do momento que eu entrei naquela sala. Não só no meu lado da vida material, mas principalmente do espiritual, que me trouxe pessoas muito boas, né? Muitos amigos e pessoas que eu sei que eu posso contar o tempo todo. Então, sem esse programa, não sei o que seria de mim. Primeira pergunta, vamos lá.
Eu me chamo Tami e eu gostaria de uma dica para evitar comprar por impulso, porque eu não resisto a uma promoção. Obrigada. Amarrar ela, né? Vamos amarrar você, hein, ô Tami. Chegou a promoção, a gente amarra a Tami, né? Tem que amarrar, solta, né? Só eu acho que a palavra, subir a promoção. A palavra promoção, ela causa uma compulsão na gente. Já dá uma mexida, porque, né? Porque assim, ainda sente que você deixa, se você vê assim, desconto, né, promoção, leve tanto, pague tanto, isso dá um negócio na cabeça, assim. Mesmo que você não esteja afim, você fala, opa, peraí, isso eu não posso deixar pra trás. Mas é verdade. Vale muito a pena. Claro. Vou deixar pra trocar meu celular no Black Friday. Não, tem que aproveitar, existe, não existe? Uhum. Eu tenho que aproveitar. Viajou pro exterior... Tem que aproveitar. É, e o que a gente faz, então, pra gente evitar essa emoção, assim, pra... Tem duas pensar coisas. Pensar que não existe promoção. É, já que a gente vê, assim, não promoção, a gente lê dívida. Uhum. Tem duas coisas práticas, assim, que eu acho que ajudam muito, bem práticas, né? Uma, se você sente que você é um comprador compulsivo, tá chegando o período de promoção, você não confia em si, que a pessoa tem que se conhecer. Primeira coisa, não saia com cartão de crédito, é sério isso, com limite muito alto. Tira o cartão da bolsa. Você tem ou tem um cartão com limite baixinho pra pagar combustível, lanche, nada mais do que isso. Por quê? Pra te forçar a ter que voltar em casa pra você pegar um cartão com limite maior ou talão de cheque, você anda com uma folhinha só e não com várias. Porque senão na compulsão a pessoa vai comprar. E o segundo item, aprenda meditação. Você sabe que tem vários países que têm feito programas de controle de impulsividade com meditação. Tem mais uma pergunta, roda aí. Que é Giovana de Osasco e eu não consigo organizar minhas finanças. Qual o melhor jeito de fazer isso? Uau, qual que é o melhor? A gente faz uma planilha que é meio complicado, né? Assim, pra quem tá em casa. Como que a gente faz organizar uma planilha? Dica super fácil, assim. Quais são as dicas? Bem feijão com arroz mesmo. Quem gosta de papel e caneta, não tô nem falando de planilha de computador, papel e caneta ou então Excel, super básico. Você coloca entradas, né, e coloca tudo que você ganha no mês, porque tem gente que ganha de uma vez só, todo quinto dia ganha o X. Mas tem pessoas que ganham picado, né? Você ganha um cachê hoje, dois amanhã, recebi não sei. E isso, aí é fácil perder dinheiro, porque você tem que colocar na planilha mensal. Né? E na outra linha, você vai colocar os seus gastos, para poder fechar quanto eu ganho e quanto eu gasto. E aí o fluxo de caixa mensal, que é o ganho menos o gasto. Uma forma que hoje muitas pessoas têm utilizado, principalmente o pessoal mais antenado na internet, é você ter aplicativos, e há muitos aplicativos. E aí você vai falar assim, caramba, eu estou gastando mais com isso, então eu vou economizar nisso, isso não tem necessidade, aí você vai... Não, comigo já aconteceu várias vezes. Consciência, eu comecei a fazer a planilha, de olhar, falando, peraí, isso aqui eu estou gastando, não tem necessidade de gastar com isso, então eu vou diminuir. E quando você começa a ver a entrada e saindo, você vai vendo que vai saindo mais, você fala, pô, peraí. Tem que dar uma maneirada, não é? É claro. Tem muito fundamento isso. A gente sai do automatismo, né, dessa compra compulsiva, e você começa a trazer mais consciência. Aí, e o sim, Vanessa? Oi? Imagina a Vanessa pegando a casa dela na planilha, colocando 20 pares de óculos lá, né? E ela é desapegada. 25, como que é? Não sei mas quantas todos perucas. Perfumados, né, Vanessa? Vanessa? Não, mas, gente, faz um tempo isso. Hoje eu já tô tipo Sula. Comprando só 5 óculos. Eu acho que a professora vai começar a comercializar suas coisas, hein? Roda aí mais uma pergunta. Sou Elaine, de Interlagos, e gostaria de saber como estipular o valor da mesada para os filhos. Essa pergunta é muito boa, boa, boa. Olha, duas dicas aqui simples. Claro que você vai analisar a sua faixa de renda, mas independente disso, não dê muito dinheiro aos seus filhos, principalmente quando forem crianças. Eu lembro, primeiro aniversário do meu filho, ele ganhou mais de 70 presentes. Para uma criança de um ano é muito presente. E aí eu falei, e agora? Eu faço o quê? Como que eu vou dar essa referência? E eu tinha um sótão na minha casa. Aí, o que eu fiz? Eu guardei todos os brinquedos no sótão. Então, para ele, ir ao sótão era o máximo. Porque aí, de tempos em tempos, eu falei, você já enjoou, então agora a gente vai doar esses aqui para quem precisa. Você pode... A gente vai subir... O dia de subir no sótão era um acontecimento. Isso é muito legal. E aí, legal, a gente vai escolher, tipo, mais 5, mais 10, para passar mais um período. E aí, tipo assim, tinha aniversário dos amiguinhos. Vamos lá no sótão pegar presente passar pra... Bacana. Porque é muito... Você também deve acontecer sim, isso. Sim, né? Sim. Então, aí você fica sem saber como educar. É legal porque os meus filhos... A Lorena tem o cofre dela, a Lara tem o dela e o Rodrigo, ele já faz backing vocal pra mim, né? Ele tem 12 anos. E ele tá até no coro oficial do SBT, ele grava várias músicas, então ele ganha o cachê dele. Então agora ele vai tirar o passaporte, ele falou, mãe, eu pago o meu passaporte.
Olha que bacana. E você paga o das meninas. É o máximo. Meu filho sempre teve isso também, dessa coisa de juntar. Né? O cofrinho, isso, eu acho excelente. Que é uma coisa. Eu tenho até hoje cofrinho, gente. Porque que sempre que sobra uma moedinha, eu vou lá e põe no cofrinho. É, não, e aí eles colocam. Mas o problema é, que eu vou te perguntar agora. Eles estão em fase de crescimento. Eu sou pai, né? Eu sou pai e mãe. Eu crio meus filhos sozinha. E aí, eles comem demais. Estão crescendo, terminou, né? Terminou de almoçar, ele falou assim, ai, tô com uma fome. Eu falei, você não tá com fome? Terminou de jantar, falou, mãe, tô com uma fome. Eu falei, dorme com sono, sustenta. É importante, a gente vai voltar lá na essência, na base da nossa conversa. Olhar com eles assim, até que ponto que é fome e até que ponto que é compulsão. Eu fico muito ausente, cara. Eu viajo o mundo inteiro pra cantar. Então eles ficam ou com o babá, ou então ficam com a minha tia. Então, quando chega, não é a mesma coisa que nem eu só olho aqui, ó. Se eu abrir o nariz ou cerrar o dente. Ai, meu Deus, que medo. Ou se elas falarem, eu vou ligar pra tua mãe. Na hora, porque eles respeitam demais. Mas aqui, eles isso querem é muito bom, comer já a tem comida um respeito, que você faz ótimo. Ou que você compra? Mãe, tia Marilene fez um feijão muito salgado, tá muito ruim. Ah, precisa ser o seu. Então, aí, quando eu chego, eu já faço aquilo, faço e congelo tudo. Porque tem que ser o meu tempero. Mas é o seu. Mas você tá percebendo o que você tá falando? Peraí, nós estamos solucionando o mistério aqui, ué. Se os meninos... Ó, olha como tudo é psicológico, gente. Nada é do nada, ó. Você viaja muito. Seus filhos têm saudade da mãe. A mãe cozinha muito bem. Aí, na hora que tá lá, eles querem comer cada vez mais do que a mãe faz. É uma forma de dizer, mãe, você é indispensável. Ai, que lindo. Olha, palmas pra você! Entendeu? A igreja aplaudiu de pé. Eu ouvi um amém? Amém! Aleluia! Mais uma pergunta. Roda aí. Oi, eu sou a Tânia. Como eu economizo em uma viagem em família? Uma viagem com a família. Ó, pra economizar a viagem com a família, gente, não tem outro jeito, né? Tem que sentar. É que nem nós estamos fazendo aqui. Você tem que sentar, colocar tudo em pratos limpos e falar, olha, nosso orçamento é esse. O erro comum das pessoas é não definir o orçamento antes de viajar. A gente pode gastar tanto. A gente vai para tal lugar. Então, você tem 2, 3 filhos, o seu tanto é tanto, o seu tanto é tanto. Você vai gastar do jeito que você quiser. Mas o que é combinado não sai caro. Depois que comprou a passagem, viu que a gente economizou na passagem. E a estadia, como que a gente faz? Pois é, tem que fazer também. Porque tem uns pacotes, né? Às vezes você consegue com o almoço, com a janta, alimentação, sim, né? E às vezes até na hora da compra da passagem, né? Se você utiliza esses sistemas de busca, já consegue, de repente, no pacote 20% de desconto, 30%. Tem gente que loca carro. A palavra-chave é planejamento, né? Quando eu viajo, eu não tenho controle nenhum. Aí não adianta, Carol. Aí eu volto cheia de dívida, principalmente se é viagem internacional. O que eu faço? Porque eu volto com os cartões de crédito tudo estourado. Eu não tenho esse controle. Quando eu tô viajando, tá, eu quero realmente... Você não faz a planilha. Você lembra que você falou que não faz a planilha, não sabe quanto mas entra, quanto gasta? Mas eu quero aproveitar as promoções, aproveitar para comprar tudo que eu não comprei aqui. Eu quero aproveitar e comprar, principalmente se é fora do Brasil. E aí eu volto toda endividada. Mas você quer ver uma coisa assim? É legal falar disso de novo, porque a gente vai falando, economiza, puxa, parece que comprar é uma coisa ruim. Não, gente, comprar é bom, desde que esteja dentro do âmbito financeiro, de um controle orçamento, do orçamento. Né? Mas eu sempre estouro o orçamento quando é viagem. Você é daquela, tipo assim, quem converte não se diverte, né? Exatamente. É isso, né? Não converto. Então, aí você vai achando que é real, né? Quando chega aqui, meu Deus, é uma triste da viagem. Eu não vou dizer que isso vai resolver. Ou é euro. E a gente vê lá, 59, a gente vem com 59 do nosso. Real! E aí, quando chega o cartão, é 4 vezes mais do que a gente achou que era. Você tem que pagar o imposto também, né? Isso é um terror. Nossa, acho que o meu negócio é nem levar cartão de crédito pra viagem. Eu tenho que levar só o dólar mesmo. Dinheirinho, acabou, pronto, acabou. Então, acabou muito, olha só que loucura. Um cartão extra para assim, para despesas adicionais. Porque se você precisa, é bom a gente ter, né? Mas não com um cartão ilimitado, você tem 100 mil reais, você tem um limite grande, que traga a tentação de, ai, que vontade de gastar, porque eu tenho o cartão que vai dar o limite. E a gente pensa, ai, mas depois eu pago, depois eu trabalho. Mas você já falou, depois eu me dou um jeito, depois eu pago, sempre depois. E aquilo, quando eu chegar no Brasil, eu resolvo. Né? Assim já estou aqui, precisa levar o zap do dólar baixar. Bom, eu quero saber dos famosos. O que os famosos, se eles gastam muito, se não gastam, é econômico, se faz dívidas, se está no vermelho. Roda aí o nosso Gente Como a Gente.
Mônica, me fala uma coisa, você é uma pessoa muito consumista. Já fui tão mais, né? Com a idade, a gente vai aprendendo a dosar melhor, assim, a nossa dose de consumo. A gente vai entendendo quem a gente é e o que, de fato, a gente precisa pra viver. Um pouco. Eu acho que algumas coisas eu invisto mais pelo meu trabalho e outras, eu quero me dar esse luxo, mas isso não é algo, assim, que fica à frente da minha vida. Ai, não sou muito, não. Acho que hoje eu sou mais consumista com coisinhas infantis. Já fui muito mais, agora não mais. Já passou esse meu desespero, mas eu já tive a minha fase consumista. Eu acho que quando a gente não tem grana e ganha grana, acabou, né, meu amor? Você fica por um tempo aí gastando e comprando, mas já não sou mais assim. Consumo que pra minha vida é necessário. Acho que dentro disso é normal. E você já comprou alguma coisa em mais unidades, assim, por medo de acabar? De... Isso não, isso eu tenho pânico. Eu tenho pânico disso porque me lembra a minha sogra. A minha sogra faz isso. Ela compra coisa por quantidade, eu não gosto. Muito, acho que foi isso. Funciona melhor com acessório, com sapato. Você acha aquela sandália perfeita, assim, aquela minimalista que tem a sua tirinha, compra de três cores. Mas é uma coisa que você vai usar muito ainda para essa sua vida. Ah, se for óculos, eu compro porque eu perco. Geralmente só óculos, que eu já comprei dois repetidos. E você compra bastante no cartão de crédito, parcelado ou só no débito? Porque aí dá a sensação que a gente não comprou, né? Não gastou. Eu amo, gente. Eu caio nessa sempre. Eu comigo mesma. Não sei, se for coisas menores, assim, tô almoçando em algum lugar, enfim, no débito, mas se não, mais no crédito. É no crédito, que a gente tem que parcelar, né, Bia? Só compro que eu tenho dinheiro pra pagar à vista, não me endivido. Uau, olha só quantos relatos, né? A ideia é essa, você não tem que... Ó, nos Estados Unidos tem uma expressão, porque a gente não utiliza muito aqui, que se usa em inglês, que é o frugal, que é a pessoa frugal. A pessoa frugal é aquela que ela tem o padrão de vida que ela quer, só que ela paga pouco por isso. É diferente do pão duro, que tem a condição e não se dá. Não, frugal não, ele viaja, quer viajar de primeira classe, mas ele não paga, ele troca por milhas, sabe? Uhum, uma coisa assim? Sim. Essa é a inteligência financeira. Eu quero ter, por exemplo, um carro maravilhoso, mas ele não compra novo, ele compra semi-novo. Mas você sabe que é o que eu falei, rodadas. A gente vai aprendendo, é porque, por exemplo, essa coisa das... Eu agora compro tudo no cartão de crédito, só pra ganhar milha. Aí isso. Eu viajo com milha. Isso. Parabéns, eu vou com chiclete, eu passo cartão de crédito. Eu também. Mas é tudo no cartão de crédito, vira milha. Eu não pago passagem, eu viajo de milha. Olha que maravilha. De primeira classe. Tem mais uma pergunta. Roda aí a outra pergunta. Boa noite. Eu queria saber se na hora de uma emergência seria melhor usar o cheque especial... Ou passar no cartão de crédito? Nossa, cheque mãe. Especial ou cartão de crédito? Calma, segura. A gente vai fazer um rápido intervalo. Não desgruda da gente que a gente já volta. Banda BSH aqui no Sensacional, arrasando como sempre. Tudo bem, lindona? Tudo ótimo, Dani. Um prazer estar aqui. Confesso que estou nervosa de cantar perto dessa cantora maravilhosa que sou super Ela fã. É maravilhosa, né? Obrigada. Pena que a gente não ensaiou uma para cantar com você. Pois é. Fica para a próxima, então. A próxima vez eu venho. Lindona, me dá o contato aí. Vamos economizar. O show tá barato? O pessoal vai economizar, contratar vocês? Olha, o preço é acessível e é bom, viu? Pode contratar, que não vai se arrepender. É um ótimo investimento. Olha, gostei. Qual que é o telefone? É o 985757272. E tem as redes sociais também, @bandaecoralbsh. Muito obrigada pela presença. Obrigada, de todos. Obrigada, prazer estar aqui. Bom, vamos recapitular a pergunta. Roda aí a pergunta pra gente responder. Boa noite. Eu queria saber se na hora de uma emergência seria melhor usar o cheque especial ou passar no cartão de crédito. Uau, essa pergunta é bem difícil, né? Não saberia responder essa pergunta. Não tem aquela expressão, você está entre a cruz e a espada? Porque, é verdade. Por quê? Porque na hora da emergência, se realmente você tem que escolher entre o cartão de crédito ou o cheque especial, você vai ter que analisar no dia, exatamente no período, qual é a taxa de juros que vai estar maior. Porque são duas taxas estratosféricas, elas são muito altas. Então, assim, compensa muito mais. Claro, às vezes não é possível, mas tentar conversar com um parente para ver se você consegue um dinheiro emprestado, talvez vender alguma coisa que você tenha. Porque se a pessoa tem, ela consegue empenhar, ela consegue vender. Hoje em dia tem muitos sites, né, que facilitam a venda de alguns objetos que acaba saindo muito mais em conta do que você entrar numa dívida do cartão de crédito do cheque especial. Sabia que eu já paguei a conta do restaurante que deu mais de R$1.000?
Cantando. Cantando. Eu pensei nisso aqui agora, né? Sério? É. Olha só, gente, infelizmente nosso tempo acabou. Mas vamos marcar mais vezes aqui? Com certeza. Carol, muito obrigada pela sua presença. Obrigada. Vanessa Jackson, muito obrigada também, querido. Você sempre arrasando aqui com a gente, sempre viu? Sempre uma alegria, né? Uma sempre alegria trazendo grande. Boas energias positivas, enfim, e ajudando a gente nas finanças, claro. Né? Que é e melhor assim, de tudo. E eu convido as pessoas, a gente deve estar passando no Instagram, a gente dá muitas dicas e é tudo gratuito, então para todo mundo de casa, para poder se aperfeiçoar. Né? Então, o pessoal querendo é só nos seguir que vai encontrar muito mais coisa disponível para eles. É isso aí. Muito obrigada, Ricardo. Obrigada. Sula, muito obrigada, Lindona, pela sua presença aqui. Eu que agradeço. Muito bom, viu? Ficar com vocês aqui. Ai, que delícia. Débora, mais uma vez, muito obrigada muito também, obrigada. Viu? Obrigada. Eu adorei, viu? É sensacional estar com uma Albuquerque tão maravilhosa, ah, brilhante. Obrigada. Sensacional, Dani. Obrigada, Lindona. Gente, muito obrigada pelo carinho, pela audiência. Lembrando que toda quinta-feira a gente está aqui na telinha da RedeTV. Um beijo pra você, boa noite. Fique agora com Leitura Dinâmica.